se mexe. Não se mexe. Desliga a moto. Desliga a moto. Fica na moto. Fica na moto. Tá com o B.O. em cima? Já fala. Se vê com o B.O., fala, tá? Tá, fala. Tá, fala. Tá, fala. Tá. Deita no chão. Deita no chão. Deita. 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 Cadê o B.O.? É arma? É arma? Avenida Europa, dois indivíduos aí, duas motocicletas. 125 numeral, quer série? Arma de fogo. Tem um canhão? É canhão mesmo? Canhão. Canhão na mão aí, quer ser ali? Aí, era, já era. Ô Copom, Avenida Europa, 1, 2, 5. Dois indivíduos na mão aí. Já era. É relógio? Puta. Ô Copom, Avenida Europa, numeral 125. Dois indivíduos, uma arma na mão, quer ser ali? Aí, aí pra você que eu ia pegar. 3 segundos aqui, por lá. Ô Copom, os dois indivíduos estão na mão, tem uma equipe de trânsito aí no meu apoio, tá sem novidade, é sério? É duas motocicletas. É relógio? É relógio? Cadê o relógio? Cadê o relógio? É o que tá no seu pulso? Beleza. Já era, mano. Tá bom. Juro, já era. É Rolex? Ô Copom, tem um trecho que eu tô encostando, que vai pela Vendor Europa. Ô Copom, só informando, verificação uma vítima. É pra falar muito relógio, que você não rolê. Ô Copom, só informando, verificação uma vítima. É pra falar muito relógio. O que mais chama a vítima? Não. Tem um canhão ali. Forma aí, dois inimigos. Tem mais algum B.O. que você fala? Não, tá suave. Cadê o canhão? Deixa eu ver o canhão. Tá municiado? Foi na onde, mano? Augusta? Olha o relógio. Olha o relógio. Tem duas picotadas? Tem duas picotadas e um intacto. Pegou o relógio, ele foi embora. Mas não era blindado? Eis a questão. Na cabeça dele. Prefiro perder o relógio, deixar levar, do que eles irem seguindo até em casa. Toda uma circunstância, saber onde eu moro e levantar mais coisas além do meu relógio. Aquela primeira avenida que a gente virou, então, os caras roubou a senhora ali, na Avenida Brasil, né? Naquela avenida lá. Aí os meninos vieram acompanhando, entendeu?